Olá, está começando mais uma edição do programa Minuto Mamãe Bebê. E hoje a gente vai abrir o programa falando como se forma um cardiologista pediátrico. É claro, com a nossa especialista no assunto, doutora Lu, bem-vinda ao nosso Mari, programa. Obrigada. Então, nos conta aí o pouquinho que você vem estudando ao longo desses anos para ser hoje uma cardiologista pediátrica. Então, vamos lá. Começamos com a faculdade, 6 anos, né? Aí depois faz pediatria, alguns lugares, eu acho que todos já são 3 anos, na minha época foi 2, pediatria uhum. geral. Na pediatria geral, a gente acaba se encantando pelas especialidades ou excluindo-as do nosso rol, né? Uhum. E aí, quando se resolve estudar o coraçãozinho dos bebês, das crianças, são mais 3 anos, normalmente. São 2 anos da clínica cardiológica, pediátrica, e depois, normalmente, o terceiro ano é de ecocárdio. Aí depende do serviço onde o profissional vai fazer o treinamento, né? Mas basicamente, é os 6 da faculdade, mais a pediatria e depois a cardiologia. Existe... Tem quem faça a formação em cardiologia geral, de adulto, e depois faz a cardiologia pediátrica. Também é possível, tem esse passo. Uhum. Só que já é um perfil de paciente muito diferente, né? Quem faz a pediatria primeiro e depois a cardiologia pediátrica já está acostumada desde o começo com examinar criança, com ouvir criança, ouvir pai, ouvir mãe. Uhum. Normalmente é uma abordagem diferente, sim. né? Com o adulto e com a criança é bem diferente. É bem diferente. A forma de conduzir uma consulta, né? Isso, é. Aí, na hora do treinamento lá, durante a residência da cardiologia pediátrica, tem plantão em UTI pediátrica cardiológica, tem plantão em emergência cardiológica, então já é tudo realmente voltado para cardiologia, para cardiopatia. E aí, durante esse período, assim, de estágio, esses passos que o profissional... acadêmico na época e profissional também, né? Vai passando, vai vendo de tudo um pouco, né, Lu? Vai vendo de tudo um pouco. Aí e tudo isso é bagagem depois para consultório, isso, né? Isso, exato. Aí a importância de você escolher bem o lugar onde vai fazer a formação, uhum. né? Para, por exemplo, onde eu fiz, que foi lá em Porto Alegre, no Instituto de Cardiologia, como é referência do estado e às vezes até faz trabalho interestadual conforme a patologia, a gente vê muita, muita, muita coisa. Mesmo as coisas bem raras, assim, uma por ano aparecia. Claro. E porque aí... o que a gente fala, assim, que em casos raros, acaba que o profissional não vê. Isso. Ele fica só no teórico. Isso. E como é diferente, e às vezes as pessoas reclamam, ah, eu fui mal atendida num posto de saúde, num hospital, aquele profissional recém saiu da faculdade, nem sabia o que estava dizendo, só... que vem com a teoria. Então, assim, num profissional que vê isso realmente, que passa pelo dia a dia, que faz a diferença, que compreende, porque é muito diferente a prática da teoria. O livro é uma coisa, agora, como exatamente aquele corpo vai reagir, é outra completamente diferente, né? É muito diferente e é muito importante tu já ter tido, pelo menos nem que seja um contato raro e esporádico, mas tu já viu um paciente... com a patologia, isso uhum. é diferente do que só ler num livro, assim, enfim. E... se em todas as faculdades a gente nota isso, quando se fala em medicina, quando se fala em criança, quando se fala em coração, isso vai triplicando o tamanho, assim, e a importância, né, Lu? Sim. E ao longo desses... quando tu entrou na faculdade, assim, tu já queria a pediatria, tu já queria cardiologia. Como é que foi, assim, para se descobrir como cardiologista pediátrica? Não, então, eu não queria pediatria. Aliás, o que eu sabia que eu não queria era pediatria. Não acredito. Aí, quando eu estava terminando a faculdade, o meu primeiro estágio de doutorando, que é a prática do final da faculdade de medicina, que são os últimos 2 anos, meu primeiro estágio foi na UTI pediátrica. E aí eu vi que ali era o meu mundo, assim, olha, era só aquilo ali que eu queria fazer. E o meu pai é cardiologista geral de formação e eu já tinha muito viés da cardiologia por causa disso. E aí acabou me chamando a atenção o coração e as crianças. Comecei a ler, estudar e me apaixonei. Assim. Que legal. Então, assim, e aí a partir pouco... dali foi o primeiro mês de atividade prática, eu já sabia o que eu queria. Aí que já tava, legal. Aí não porque, teve assim, mais dúvida. Veio um pouco da genética aí do teu pai, já veio, que a gente fala da genética, né? Isso aí. Veio na genética aí do teu pai essa paixão por coração. Isso. Só que a diferença é que tu ficou com o coração com pequenininho e teu pai com o coração grande. Sim, que legal, né? É, e assim,
Como é que é esse dia a dia, Lu? O que que você vê atualmente? O que que aparece? O que mais você faz? Assim, divide conosco quais são as cardiopatias mais comuns. Então, a gente faz muita avaliação de sopro inocente nas crianças, bastante. Eventualmente, algum soprinho patológico com cardiopatias mais comuns, sim. Uma delas é a CIV, que é um buraquinho no coração que dá um sopro bem alto, que assusta bastante quem ouve, mas é uma das cardiopatias mais benignas. Infelizmente, agora na pandemia, que já foi assunto da gente aqui no programa, crianças hipertensas, cansadas, ou com palpitação, ansiedade, dor no peito. Também a gente avalia bastante no ecocardiograma fetal, isso que eu ia falar, né? Que está cada vez mais entrando nas rotinas dos pré-natais, porque é um exame de triagem, né? E que faz muita diferença no manejo, caso o paciente tenha alguma cardiopatia, ele já ter o diagnóstico e ser atendido precocemente. Isso que eu ia te perguntar, que você falou. Toda maternidade tem um cardiologista, eles precisam chamar. Como que é esse trâmite? Como que funciona? Assim, todas as mães são avaliadas? Mães que têm alguma genética já? Como é que funciona essa escolha, esse encaminhamento? Com relação às maternidades, toda maternidade que tem UTI neonatal, tem algumas que não tem. É um local onde nascem os bebês e se tem algum bebê que precisa de UTI, ele precisa ser transferido. Mas as unidades que têm UTI neonatal, tem o cardiologista, não fica todo o tempo lá, mas tem o cardiologista de sobreaviso, que se precisar chamar, até porque algumas cardiopatias destas de bebês que precisam de UTI, normalmente são coisas que têm que ser vistas, sim, em no máximo 24 horas, então tem que ter o cardiologista ali, sim. E daí quando a gente fala no pré-natal? Qual é essa escolha, assim, para a mãe já fazer um exame? Depende muito do obstetra ainda, mas já está entrando cada vez mais nas rotinas do pré-natal normal como exame de triagem, tá? Indicação formal para fazer essa investigação é uma gestante que já tenha tido um bebê cardiopata, gestantes com determinadas doenças, patologia de tireoide, diabetes, ou diabetes tipo 1, ou diabetes gestacional, ou alguma outra doença, tipo lúpus. Enfim. Seria esses quadros. É, isso. Ou um exame morfológico alterado, mas alguma coisa que chame atenção. Que tem que avaliar. Entretanto, atualmente, esse exame está entrando no pré-natal como triagem já. Que interessante, Lu. Adorei saber. Parabéns por esses anos aí de estudo. Obrigada. Por hoje ser essa profissional que cuida dos coraçõezinhos dos nossos pequenos. Obrigada. Até o próximo encontro. Até. Tchau, tchau. Hoje a nossa pediatra, a doutora Amanda Ibagi, vai dividir conosco uma das histórias que ela acompanha. Ela é oncologista, então ela trabalha com crianças que estão, às vezes, em fase terminal, mas muitas vezes ela também tem melhoras super significativas. É isso, doutora? É isso, sim. E hoje tu vai dividir uma história aqui conosco. Vou contar um pouquinho, né, como a gente conversou até no outro programa, que eu falei como cheguei na oncologia. A gente sabe que hoje o câncer é uma doença super curável. A gente tem aí cerca de 75%, 80% das crianças que ficam curadas. Mas a gente tem esse número menor de 20% das crianças que não ficam. E como que a gente lida com essas crianças? Né? Quais são os cuidados que elas devem receber? Né? Então, quando a gente vai pensar que uma criança ela pode vir a morrer, a gente está fugindo contra toda a norma da vida, né? Porque quem tem que morrer são as pessoas que estão no final da sua vida. E os pequenininhos, a gente pensa, meu Deus, mas como que a gente vai lidar com isso? Então, muitas vezes a gente acaba investindo mais na criança, né? A gente fica mais preocupado porque ela tem a vida toda pela frente. Mas quando ela está diante de uma doença que é incurável, que às vezes a gente vai ter um câncer que a gente tratou uma, duas, três, às vezes até quatro vezes, e essa criança não responde, a gente precisa pensar o que, que eu posso fazer por essa criança. Porque apesar de doente, ela ainda é criança. Então, a gente vai trabalhar com qualidade de vida dessa criança. A gente não vai mais usar quimioterapia, radioterapia ou cirurgia, mas a gente vai usar medicação para deixar essa criança bem.
né? A gente vai usar medicação para dor, a gente vai usar medicação para os sintomas, a gente vai estar junto com a família nesses momentos que são tão difíceis também. E a gente vai conversar com essa criança, porque são sonhos que são interrompidos, né? Todos os sonhos daquela criança, os sonhos daquela família, tudo que aquela família sonhou com aquela criança não vai acontecer. E a gente tem, às vezes, uma perspectiva de um mês, dois meses, três meses daquela criança. E o que eu posso fazer nesse tempinho que resta de vida dessa criança? Então, a gente vai trabalhar com qualidade de vida, a gente vai tentar trabalhar com os sonhos dessa criança dentro daquele momento. Criança muito pequenininha acaba não entendendo o que está acontecendo, mas ela sabe. Criança maior, adolescente, acaba... A gente já fez várias vezes... um mini testamento com eles, né, deles deixarem as coisinhas deles para os primos, para os irmãos, para as mães, né, e eu tive uma paciente que me marcou muito, né, era uma menina que ela era adolescente, ela chegou com um câncer do osso, metastático já, né, a gente fez um tratamento, ela não respondeu, a gente fez um segundo tratamento, ela não respondeu, e ela chegou para conversar comigo. Né? Ela era uma paciente que chegou assim, naquelas pacientes bem do interior, né? Bem arredia comigo. E daí, com o tempo, a gente foi conversando, ela foi se soltando, né? E a gente ficou muito próximas uma da outra. E ela chegou para mim um dia e falou assim, eu sei que o negócio está ruim, mas eu queria muito visitar a minha irmã até o Natal. E a irmã dela morava numa cidade do interior de outro estado. Daí eu falei, olha, acho que até o Natal não é possível. Eu acho que a gente vai ter que ver isso antes. Quem sabe a Páscoa. E ela estava num pós-quimioterapia, com a defesa baixa, com a plaqueta baixa. Daí eu conversei, vou tentar te deixar melhor, então transfundi, deixei ela bem, né? E a gente vai tentar conseguir, então, que tu vá para tua irmã. Então ela foi, ficou 2 semanas com a irmã. Voltou bem feliz e quando ela voltou o câncer estava um pouco mais avançado. A gente conversou, a gente decidiu que em conjunto com a família, com ela, que a gente não ia mais tratar. E ela começou a ficar ruim lá no hospital. Ela começou a ter falta de ar, né? Precisar de oxigênio. E ela me falou assim, eu tenho um pedido. Eu assim, fala, eu quero ir para minha casa. Eu quero ficar perto dos meus cachorros e eu quero passar o dia das mães com a minha mãe. Daí eu assim, meu Deus, como é que a gente vai fazer? Ela está com oxigênio aqui dentro do hospital. Daí o ideal seria transferir de hospital a hospital. A gente conversou com a medicina da família do local, conversou com os pais, eles conseguiram oxigênio. E ela foi para casa com oxigênio. Ela passou o dia das mães com a mãe. Deixou uma carta linda para a nossa equipe, né, agradecendo todo mundo por ter realizado os últimos desejos dela. Né, e ela foi a óbito em casa, abraçada com os cachorrinhos dela, do jeito que ela queria. Né, então, a gente não falar de morte de criança não quer dizer que criança não vai morrer. Né, então, a gente precisa trabalhar com esse processo e a gente precisa humanizar também as crianças que têm doenças graves. A gente precisa humanizar também o cuidado das crianças, não só com câncer, mas com outras doenças que são muito, muito graves, né? E a gente colocar em perspectiva o que essas crianças querem e a gente tentar deixar melhor o último tempo que essas crianças têm, né? Então, a gente tenta trabalhar um pouco com isso. A gente tem uma equipe de cuidados paliativos no hospital que me ensina pra caramba. Né? E a gente, então, trabalha um pouco isso com os sonhos dessas crianças, com os sonhos dessas famílias. Né? E a gente vê que esse processo de ir para eles, quando a gente resolve as coisas, é muito bonito. Né? Teve uma criança que foi a óbito no dia do Natal. Né? Eu estava de sobreaviso, fui para o hospital com ela para ficar com a mãe lá. E a gente já vinha conversando muito com a mãe, ela pegou o filho no colo, ela se despediu. E a gente começou a contar, eu sentei do lado dela, peguei, mas vamos contar as histórias engraçadas dele. Né? Então ela foi contando as historinhas engraçadas, passando a mão na cabeça, rindo, lembrando dele. Numa risada da mãe, ele deu o último suspiro de vida. Né? Então, a gente não falar de morte não quer dizer que ela não existe. Né? Então a gente precisa também estar trabalhando um pouco com isso. A gente que trabalha com a doença, né, precisa também entender um pouco disso
e precisa se capacitar também e trabalhar muito com as famílias, né? E tentar fazer com que esse processo seja não menos doloroso, né? Mas ele seja um processo pelo menos guiado com amor e com carinho, né? Porque todo mundo um dia vai passar por isso, né? E o que a gente quer? A gente quer que esse momento seja realmente um momento de passagem, né? Onde a família esteja junto com a criança, né? Quem está cuidando da criança esteja junto. A gente faça esse momento realmente de acolhimento. Estou aqui sem palavras. Eu sabia quando você trouxe esse assunto que seria assim, mas o que eu posso dizer é que eu tenho muita gratidão por saber que existe você, seus colegas e tantos profissionais que cuidam com tanto carinho dessas famílias, dessas crianças que, por algum motivo que a gente não sabe ainda, né, o qual, precisam passar e passam por essa situação. Parabéns por ser tão maravilhosa, por dedicar sua vida e por realizar o sonho dessas crianças que pedem coisas tão simples, mas que, claro, que naquele momento é tão difícil, mas que vocês permitem e elas acabam partindo felizes. Com certeza. Obrigada, querida. Até o próximo encontro. Estou aqui com a Carol, da Baby Boom, para mostrar para você uma novidade que eu fiquei apaixonada. Eu tenho certeza que você vai ficar também. Essas meninas são maravilhosas. Elas estão sempre pensando no meio ambiente, em oferecer experiências incríveis para as clientes e para os bebezinhos, né? Que locam os brinquedos delas. Carol, bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, Mari. Conta para nós sobre essa novidade linda que está aí na sua mão e compondo o nosso cenário. Mari, hoje a gente trouxe as nossas novas embalagens. Aqui na Baby Boom, a gente sempre se preocupa em trazer a melhor experiência para as famílias, desde a entrega até a devolução. É verdade. Antes, a gente entregava os nossos brinquedos, os nossos produtos em embalagens de plástico, mas isso estava incomodando um pouco a gente, porque a gente pensou que a experiência das nossas famílias poderia ser ainda mais sustentável e nosso serviço poderia ser ainda mais sustentável e mais prático. Então, a gente desenvolveu essas embalagens exclusivas. Elas são embalagens retornáveis de tecido e a gente está substituindo agora os nossos produtos. A gente está entregando os produtos nas embalagens de tecido e também nas embalagens de papel para ficar muito mais sustentável. Porque vocês estão sempre falando sobre meio ambiente, sobre essa conscientização, justamente para não comprar e alugar, que tem toda essa... esse fundo, assim, para respeitar a natureza. E daí... imaginei que logo, logo viriam embalagens, porque a gente está falando de plástico, querendo ou não, às vezes as pessoas não devolvem no plástico, e daí já é mais um que vai fora, outro que tem que adquirir para colocar depois um novo brinquedo, enfim. E daí isso não era tão sustentável, né, Carol? Exatamente. Além disso, o plástico, assim como quando se compra um brinquedo, acaba gerando mais bagunça na casa, e a ideia é justamente também ter essa organização. Então, as nossas sacolas, elas são retornáveis, elas são feitas à mão, exclusivas aqui da Baby Boom, e são de tecido de fibra natural. Elas fecham assim. Que linda! Sim, essa aqui tem a sacolinha, que é para brinquedos um pouco menores. Que amor! As crianças vão querer brincar até com a bolsinha, né? O plástico, sim, ninguém dá bola. Mas a sacolinha vira uma bolsinha e as crianças vão querer brincar isso dentro mesmo da casa com essa sacolinha. E esse tecido também, ele não dá alergia, ele não solta fiozinho, não solta bolinha. Tudo é um pensado, tecido, né? Isso mesmo, é um tecido de fibra natural. Ele também é higienizado junto com os produtos. A gente higieniza todas as embalagens com passador a vapor. Da mesma forma que a gente higieniza as roupas e as partes de tecido dos produtos. Que legal, Carol. Aí essa aqui é a maior embalagem de todas. É igual a essa daí que tá é na tua mão? É igual essa, é o mesmo tecido. Dá até pra colocar a criança e brincar pela casa com a criança. Inclusive, muito legal. Esse tecido também é o tecido das nossas busy bags, que a gente mostrou, sim, há 2 meses atrás. Muito legal. Essa aqui é a embalagem do nosso carrinho de passeio. Essas embalagens são para brinquedos um pouco maiores. E para os brinquedos menores, a gente tem essa opção de tecido e também essa opção de papel, também para substituir o plástico. Pra... que também vem com alcinha. Também tem alcinha, para os brinquedos um pouco menorzinho. Que bonitinha. E também é uma maneira de a gente aprimorar a experiência da nossa das nossas famílias, para quando a família recebe o produto, vê a embalagem, vê a nossa marca, que já sabe que se trata de um produto da Baby Boom, que é foi verdade, escolhido com muito carinho
e higienizado também com muito carinho, todo pela nossa curadoria, para atender da melhor forma possível. Que legal, Carol, sensacional. Parabéns por mais uma inovação. Vocês estão sempre pensando, que lindo assim, sentir esse cuidado de vocês e ver que realmente vocês se preocupam com o que vocês pregam, sabe? Não é só falado, não. Vocês estão sempre buscando toda essa preocupação com o meio ambiente para trazer essa experiência diferenciada. Olha, vocês estão de parabéns. Gostei muito das sacolinhas, das embalagens e, como eu disse, né? Dá para a gente fazer brincadeiras com as sacolinhas, porque elas ficaram lindas, né? Exatamente. Todas feitas à mão, com muito carinho. Também costuradas, todas aqui à mão. A gente sempre presta bastante atenção nos detalhes para entregar uma verdade, boa experiência. Vocês são bem detalhistas. Isso. Ficou linda. E, Carol, me conta como é que as famílias estão recebendo essa novidade. O que, que eles estão achando? Todas as famílias estão adorando. A gente está trocando gradativamente as embalagens. E sempre que uma família recebe o brinquedo na embalagem nova, na embalagem retornável, o pessoal elogia, o pessoal gosta muito. Porque realmente é mais prático mesmo. Sim. Como tu falasse, dá para brincar com a própria embalagem, então ainda assim é mais um diferencial. Uhum. E é um produto que a pessoa já conhece a qualidade, já percebe a qualidade que é da Baby Boom. Então também é uma forma da gente consolidar a nossa marca, a nossa identidade visual. E está tendo uma sensação muito boa, o pessoal está gostando bastante. E é um carinho, né? Saber que o brinquedo, ele está sendo entregue em algo que foi feito especialmente para aquele brinquedinho, é algo personalizado, não é uma embalagem comum, uma embalagem que tu olha transparente e vai direto para o lixo. É algo que realmente a gente sente carinho. E isso é isso mesmo. Que vocês passam, assim, em tudo que vocês fazem, passam carinho, passam cuidado, isso é muito gostoso. E óbvio que vocês vão, a cada atitude de vocês, frisando esses valores, né, esse cuidado com o meio ambiente, essa preocupação. E é tão legal saber que as crianças, desde pequenas, estão tendo acesso lá nos brinquedos delas com esse tipo de valor, né? Isso mesmo. A nossa ideia é sempre oferecer uma experiência mais sustentável e um serviço mais sustentável para os nossos clientes. Então, por isso, a gente está substituindo todas as embalagens de plástico que a gente tinha antes. A gente está agora gradativamente substituindo por essas aqui de tecido, que são retornáveis, que a pessoa não vai jogar no lixo, que a pessoa devolve, ela é higienizada depois que é devolvida. Sim. E antes de ser entregue de novo para a próxima família, então continua tudo bem seguro. O brinquedo é entregue com a embalagem assim, fechadinha. Uhum. Então, é a mesma segurança da embalagem anterior de plástico, mas de uma forma mais sustentável e também mais bonita, né? Adorei. Adorei, Carol. Parabéns por essa inovação. Ficou incrível. Amei. Tô louca para receber lá em casa uma embalagem dessas. Muito obrigada. Parabéns. Sucesso para vocês e até o próximo encontro. Obrigada, Mari. Agora nós vamos falar sobre tipos de obstrução. É claro, com quem entende muito do assunto, a nossa consultora de amamentação, a Sol. Bem-vinda novamente. Obrigada. Então, são vários tipos de obstrução, é isso? Cada uma tem uma forma de ser tratada. Conta para nós, Sol. Não é que são vários tipos. São várias formas várias formas causadoras, no Entendi. Caso. Entendi. Né? Por exemplo, o bebê... Lembra uma vez que eu falei quando a mamãe pega o bebê pela bundinha e ele puxa assim? Uhum. E aí ele corre, né? E vai lá e faz uma ponta que o mamilo ele fica assim. Então, essa ponta aqui, que deveria estar assim, redondinho, essa ponta que ficou achatada, o bebê vai mamando naquela pontinha que ficou lá. Né? Uhum. E aquela que ficou achatada, ela vai ficando ali, continua sendo estimulado, né? E aí, só que aquilo ali acaba fazendo obstrução. E aí, quando a mãe se depara, às vezes ela faz uma mastite por obstrução, justamente pela pega errada. Entendi. Entende? Por isso que o bebê, eu sempre oriento isso. O bebê tem que pegar... no mínimo 3 centímetros após o mamilo, para ele poder sugar direitinho e esse mamilo ficar bem redondinho, não causar nenhuma obstrução, porque se ele pega 3 centímetros da areola ali, né? Uhum. Após o mamilo,
o que, que vai acontecer? Ele vai sugar de uma forma que ele trabalha todos os ductos. Entendi. Entendeu? Para isso acontecer, a mãe tem que ter uma postura certinha, né? Tem que ficar, o bebê tem que ficar alinhadinho, na boquinha alinhada no mamilo ali, na direção do mamilo, para ela pegar bem a areola. E aí, sim, ele vai conseguir mamar até em menos tempo, porque é um bebê que vai realmente pegar um fluxo bom. Sim, não vai ser um golinho, né? Exatamente. E aí você até escuta aquele... Ele faz um barulhinho quando... Porque engoliu quantidade, né? Isso. Então, essa é uma forma de não causar obstrução. Outra forma que é uma judiaria, assim, às vezes elas usam um sutiã, que o sutiã ele faz um garrote, né? Eu lembro muito do doutor Marcos Leite, que ele dizia, esse sutiã que prende assim não presta. Eu sempre oriento o sutiã que abre todo, que só tem um suportezinho aqui, aí essa parte que desce, abre e fecha aqui. Uhum. Ele não gostava quando o sutiã pegava dessa forma. Porque faz pressão ali, exatamente, aperta. Exatamente, porque agora que tem outros materiais, né, uhum, de rendinha, coisa que acaba não garroteando, uhum, mas tem muitos sutiãs que são de uma malha mais resistente, e aí... Tanto que fica marcado, né, só? Aham, e aí você vai observar, hoje eu ainda atendi uma paciente assim, a mama dela estava bem cheia, e quando a gente foi fazer a ordenha, né, a expressão ali, a massagem antes de colocar o bebê, aí eu vi assim, eu falei, ó, esse sutiã não é indicado. Por quê? Porque ele está garroteando, a gente chama, dá o nome para isso de garroteando. Aonde ele faz uma pressão e ali a mama vai enchendo e ele vai fazendo a pressão contrária. E ali ela corre o risco de fazer mastite por obstrução, que daí na região lateral, né? Uhum. É, bem próximo da axila ali, porque daí prende e ali acaba não drenando. E aí fica cheio de leite na axila. Isso. É. Eu oriento muito quando for dar de mamar, se a mama não for muito volumosa, muito flácida, dá de mamar sem usar sutiã. Porque daí a mama fica mais livre, fica tudo solto, o bebê vai sugando e não tem nada ali prendendo. Entendi. Entendeu? Que isso dica é legal. Uma maneira de evitar. Uhum. Né? A outra causa é do início lá, do aleitamento, com o colostro, que às vezes as mães acham que está tudo bem, está sugando bem, mas às vezes fica lá algum canalzinho, né, com o colostro que não, o bebê não conseguiu tirar, até porque ele não tem muita força nesse início, né? Uhum. E aí acaba descendo o leite e ali aquele canalzinho não foi desobstruído pela ordenha que eu falo, pela expressão, uhum, manual. E aí acaba, que também acaba fazendo mastite por obstrução nesse período. A gente tem uma parceira nossa, que é a Fran. Eu já atendi a Fran várias vezes por obstrução, mas por o leite ser muito gorduroso, vai acumulando a gordurinha ali, vai. E aí não passa. Isso. Aí eu sempre falo assim, ó, sentiu que a mama tá quente, vermelha, tá sentindo um desconforto, mal-estar, uma dor, assim, porque... Peça socorro. Peça socorro, porque se o profissional vai lá, ele massageia essa mama, ele faz a expressão de ordenha, ele começa a ver que, opa, tá, né? Uhum. Ontem eu fui atender uma paciente, Mari, eu me assustei, tá? Eu me assustei, parece, nossa, que tinha explodido o negócio. E quando deu aqui, porque tu sente que dá o clique ali no teu dedo, e aí veio tanto, mas tanto leite que o bebê
se engasgou, fez uma bagunça. Sério, assim. Sol? Sim, porque daí eu coloquei ele para mamar e eu geralmente faço isso quando a mãe se queixa de ah, tô fazendo uma mastite, né? Não sei o que tá acontecendo. Eu gosto de botar, lembra o que eu fazia? Lembro. Colocava a bebê para mamar e ia massageando junto. Só que essa mãe... É uma festa para eles, né? É. Só que essa mãe, ela tava tão obstruída, mas tão obstruída, que eu fui, de repente fez um... E deu o bebezinho começou. E, eu levei um susto. Imagino. E o neném também, porque veio muito, né? Sim. Na e hora aí que, deu, na hora, que na hora que faz a desobstrução, se o bebê não estiver mamando, ou se a gente tirar o bebê, como aconteceu ali, tirei o bebê e saía sozinho, assim, o chuveirinho. Imagina. Entende? Porque estava muito preso ali. Uhum. Então, são essas coisas que tem que cuidar. Sentiu qualquer desconforto, peça socorro. Porque algo de errado tem. Uhum. Algo de errado tem. Eu sempre digo, não coloca nada de quente, de frio, de nada. Sim. Né? Porque às vezes coloca gelo, a mama fica vermelha por causa do gelo. Uhum. Então tem que ser avaliada. Sim. Antes. Às vezes põe compressa quente, aí faz vasodilatação, aí produz mais ainda. Exatamente. Né? Então não coloque nada, peça ajuda de um profissional. Sol, adorei. Né? Adorei entender as formas... que causam, o que pode causar obstrução. E espero que você que está nos acompanhando também tenha gostado. E essa é a dica que a Sol dá e que eu sempre dou e todos os profissionais que lutam pela amamentação. Sentiu qualquer desconforto, está com dúvida, está com dor, entre em contato com um profissional para te ajudar, para não deixar se agravar e se tornar um caso muito pior, né, Sol? Muito pior. Muito pior, porque às vezes faz a obstrução ali, aí tem que entrar com antibiótico, né? Porque daí vira de um processo inflamatório, vira um processo infeccioso, se ele não for cuidado nesse momento. Adorei, Sol. Obrigada, até a próxima. Agora a gente vai falar um pouquinho sobre a importância de encaminhar um paciente diagnosticado com anemia para um hematologista pediátrico. É claro que quem vai nos ajudar a compreender um pouquinho mais sobre esse assunto é a nossa hematologista pediátrica, a doutora Ju Maia. Bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, Mari. Obrigada Ju, pelo convite. Ju, quando então que a gente tem esse diagnóstico e aí a gente fala assim, ó, não, família, busquem um hematologista pediátrico? Bom, essa é uma pergunta bem frequente pelos colegas, assim. Então, o que eu mais sinto... a dificuldade deles num tratamento, por exemplo, é um paciente que eles estão diagnosticando, veem que tem anemia, sintomas de anemia, procuram, coletam os exames iniciais, iniciam um tratamento, principalmente pensando em anemia ferropriva, uhum. E aquele paciente não tem nenhuma resposta, né? Então, alguns não esperam muito tempo do tratamento, alguns aguardam ali os primeiros meses, né? Às vezes tentam tratar de 3 a 6 meses conforme o protocolo, mas não encontra nenhuma resposta clínica, né? Nenhuma resposta ali hematológica e nenhuma resposta nos exames. Então, nessa situação, às vezes, eles precisam encaminhar para um especialista para a gente pensar em outras doenças associadas, né? Então, tudo vai ser importante nessa investigação, além de o hemograma, avaliar direitinho os parâmetros, se tem alguma alteração mais específica que chame a atenção, se é uma anemia microcítica, que a gente fala, em que o tamanho das hemácias são menorzinhas, né? Então, tudo isso chama atenção para algumas outras doenças que, às vezes, o colega segue num tratamento e, como não tem resposta, ele acaba não pensando em outros diagnósticos. Então, essa né, seria uma das principais situações, né? Ju, e é perigoso o pediatra demorar para fazer esse encaminhamento? Eu acredito que a palavra não seja perigo, né? Eu acredito que seja, às vezes, esperar mais alguma resposta e não ver resultado, uhum. Né? Assim, então, talvez meio desgastante até para o paciente que está fazendo algum tipo de tratamento e daí não é o tratamento correto. Exato. Ou então, porque ele tem, por exemplo, uma talassemia que não responde tanto a um tratamento para anemia ferropriva, já que ele não tem ferropenia. Uhum. Muitas vezes ele pode ter duas patologias associadas, né? Entendi. Ele pode sim ter um quadro de anemia ferropriva,
bem como a talassemia, que não foi diagnosticada ainda, né? Uhum. Então, a história familiar é importante, saber se tem... Poxa, será que ninguém da sua família tem algum histórico de anemia, tem algum histórico de descendência italiana, por exemplo? Né? Então, isso é importante na investigação desses quadros. Né? Entendi. E daí, quando chega esse paciente com essa dificuldade do colega pediatra em resolver a situação, o que tu começa fazendo? O que o hematologista pediátrico começa assim? Bom, então vamos passar uma borracha e começar do zero? Como é que funciona? Não. Muito pelo contrário. A gente aproveita bastante tudo que já foi investigado. Né? Muitas vezes o colega já entra em contato comigo, já me passa um pouco as angústias dele. Uhum. Tipo, poxa, Ju, tô tratando há tanto tempo e não tô tendo nenhuma resposta. Ou esse paciente tem uma doença crônica, eu preciso da tua ajuda como hematologista para acompanhar junto, sabe? Uhum. Então, nesse caso, a gente não começa do zero, avalia tudo que já foi feito, que já foi pesquisado. A gente conversa de novo para saber a história do paciente, quais são os sintomas, a história familiar. E daí, sim, a gente parte para a investigação mais específica. Ju, e a história familiar, ela conta muito? Tem muita genética envolvida nessas doenças? Tem bastante. Principalmente em algumas regiões que a gente tem alguns pacientes com talassemias que são mais de origens italianas, né? Então, até como a gente já falou em outras situações, se você tem alterações no teste do pezinho, uhum, aquilo também pode ser genético, né? Aquela anemia que não foi tratada corretamente, sim, né? Então, pode vir à tona agora e a gente investigar a partir daí. É muito legal esse trabalho em conjunto, né? A equipe multidisciplinar trabalhando junto. Não é que aquele pediatra não vai mais cuidar daquela criança, daquela família. Não, ela, bem como você falou, vai entrar uma equipe, né? Ou vai entrar um hematologista e fazer esse trabalho em conjunto. A gente fala muito, né, agora nesse tratamento multidisciplinar que vem dando super certo, né? Sim, claro. E é muito comum, né? Nós pedimos ajudas dos outros, lógico, colegas, né? Então, a gente está sempre questionando, tirando as nossas dúvidas, né? Então, essa é a importância do especialista mesmo. Naquele momento em que a pediatria geral é extremamente eficaz, a pediatria geral, ela consegue cuidar da criança como um todo, mas chega uma hora que o pediatra geral vai pedir ajuda, uhum, né? Então, estamos aqui para isso, né? Sem dúvida. Assim como os outros colegas especialistas, nós sempre trabalhamos em conjunto. Então, vai ser nesse momento, principalmente em doenças crônicas, essas anemias não responsivas, né? Pacientes com diagnósticos desde o teste do pezinho para doenças crônicas. Então, esses sim vão precisar acompanhar, nunca deixar o pediatra geral e acompanhar com o especialista em conjunto. Ju, para a gente finalizar o nosso raciocínio, eu gostaria de saber se você tem algum ponto, mais algo para acrescentar sobre esse assunto que a gente vem debatendo. Olha, acredito, Mari, que foi, assim, bem explicado, né? Uhum. E claro que também, às vezes, existe a dúvida dos pais, né? Então, assim, poxa, vou procurar um hematologista, mas por quê? Já assusta. Né? Já assusta um pouco, assim, né? Saber que a hematologia é uma especialidade que cuida tanto de doenças benignas quanto malignas, né? Então, ela cuida de doenças crônicas. Então, todas as dúvidas em relação ao que está sendo investigado vai ser explicado, né, para eles, assim. Eu acho que o mais importante é tentar ajudar ao colega que está cuidando também, uhum, bem como a família, e a conviver com aquela doença, se eventualmente se fechar um diagnóstico para uma doença crônica, né, que vai precisar de acompanhamento, assim. Adorei. Muito obrigada por dividir tanto conhecimento e ajudar as nossas mamães a compreenderem um pouquinho mais sobre esses assuntos que muitas vezes assusta a gente, né, sim, Ju? Obrigada, até a próxima. Eu que agradeço, Mari. Muito obrigada.